Mais uma vez, parabenizar os professores, elogiar os professores aí, guerreiros que são, e agradecer ao meu público, enfim, que vem acompanhando a minha trajetória. Esse ano eu deixei vocês um pouco abandonados, já que eu não fiz shows. Por sinal, os dois shows que eu fiz esse ano foram todos pela Sora Produções, uma homenagem que eu fiz ao Guilherme Arantes e encontrei um monte de amigos. E agora, já chegando no final do ano, mais uma vez, nesse projeto maravilhoso, mas eu prometo para vocês que ano que vem tem que ser de novo na praça, em shows, enfim, espero revê-los e espero poder contar sempre com o carinho de vocês que me acompanham. Obrigado.